Esta é a sétima edição do festival promovido por este hotel em Termas de Gravatal. Neste ano, mais de 200 hóspedes vieram prestigiar as apresentações. De acordo com os organizadores, o evento é uma oportunidade de atrair o público nesta época do ano. O hotel cria esses eventos justamente quando estaria vazio, né? Nessa época antes de Natal, quase ninguém viaja, né? Então, ele ocupa o hotel, né? Movimenta a cidade numa época tradicionalmente fraca, promove intercâmbio, então une o útil ao agradável, né? Música, ocupação, tudo, todo mundo sai ganhando. O festival reúne corais de todos os estados do sul do país. Na noite desta quarta-feira, quem encantou o público foi o coral universitário da Unisul. Achei uma maravilha, este ano está cada vez melhor, a apresentação dele está ótima, né? Estou gostando muito. E eu estou sempre alegre, sempre participando, adoro isso aqui. O hotel realiza duas edições ao ano, uma no inverno e esta na época natalina. E o coral da Unisul sempre participa do festival. Com 20 anos de existência, o grupo já é referência na região e os coralistas são bastante requisitados. A gente acaba tendo que declinar de alguns convites, né? Porque daí a gente não dá conta, porque nessa época já começa o pessoal já, que trabalha à noite, né? Comércio aberto, então já dificulta um pouco mais. Mas a gente... Estamos vindo aí do Uniluz e temos ainda 3 apresentações até o dia 18 para encerrar as nossas atividades do ano.